Atletas transgêneros no esporte. Pode ou não pode? É legal ou não é legal? Compatível com a realidade de quem? Como é que funciona? Né? Então, só para a gente deixar um adendo claro aqui, esse é mais um trabalho feito em conjunto com a Physiwork, né? Um trabalho do meu canal Diário da Força, juntamente com a Physiwork, que oferece vários materiais muito importantes e interessantes a respeito da área da saúde, do treinamento esportivo, e que também é uma escola de educação muito bonita e muito forte, que vem crescendo no mercado de cursos e materiais disponíveis de forma online e também futuramente aí presencial, né, em decorrência da pandemia. A gente teve que fazer algumas alterações, mas em breve agora a gente, né, quem sabe, aí volta com material, com cursos presenciais também, mas de qualquer forma, o material online tem conteúdos fantásticos e bem abrasivos que podem ajudar vocês a se elucidarem cada vez mais. Tem sobre treinamento esportivo, fisioterapia, nutrição, enfim, tem bastante material legal. Não só na plataforma deles tem conteúdo gratuito disponível, como também tem o conteúdo pago, que também é fantástico, tá, pessoal? Então, vamos lá, vamos começar essa brincadeira. Então, a gente sabe que a gente está numa era diferente, né, num mundo em transformação, com várias opiniões, com muitas questões sociais, culturais, enfim. Né, não, a gente não entra aqui, não debate política de nada, né, até porque eu sou apolítico, não quero saber desse tipo de coisa, e também não estou aqui para defender maiorias ou minorias, isso também não me interessa. Me interessa, é um esporte saudável para todos, e aí a prática do esporte que torna a vida das pessoas melhor, independentemente do seu gênero ou do que, é, o que ela pensa que é, o que é ou o que quer ser. Isso não me importa. Me importa que todo mundo seja feliz do seu jeito, mas que isso não invada também determinadas questões relacionadas a perfil ético e que também não esteja em perigo a saúde próxima e alheia, tá, pessoal? Por que, que eu já entro falando isso? Vamos lá. Transgênero é um tipo uma pessoa que não se identifica com o sexo em que nasceu e que busca, né, aderir ao formato de outro gênero. Então, gostaria uma pessoa trans, ela, um homem nasce um homem, né, se hormoniza, né, veja que eu estou tentando ter o máximo de cautela possível para falar, para não acabar não falando besteira também, bobagem. Provavelmente o público LGBTQIA+, ou a galera que pode estar assistindo esse vídeo, vai ter mais domínio sobre o assunto do que eu, né? Por mais que eu tenha lido alguma coisa ali, não é algo que eu domino, mas dentro do esporte eu vou tentar explicar para vocês a minha opinião sobre, né, a inserção dos atletas trans no esporte do sexo oposto, tá? Então vai lá, faz uma cirurgia, retira o pênis, se hormoniza, né, vira uma mulher. E eu vou dizer para vocês, se torna de fato uma mulher fisicamente. Né, psicologicamente, sempre se identificou como, né, e isso não tem nenhum problema, inclusive vou dizer pra vocês, tem muita mulher trans aí que é muito mais bonita que muita mulher hétero, né, se cuidam bem, são vaidosas, enfim, né, questões que não são levadas em consideração nesse momento. Mesma coisa nasce menina, quer botar um pênis, uma prótese, quer usar hormônio masculino e quer, né, não só ter o pensamento masculino, mas também se caracterizar como um homem. Também não vejo problema nenhum, cada um faz o que é da sua vida, né, não atrapalhando na vida de ninguém, como um hétero não deve atrapalhar a vida de um homossexual, etc. Ninguém atrapalhando a vida de ninguém, tá tudo certo, cada um faz o que quer, seja feliz, conquiste seus sonhos e vá, todo mundo que vá à luta, tá? Então, assim, para deixar bem claro, eu sou completamente contra a inserção de atletas trans no esporte do sexo oposto, daquele que ela quis para si. Por quê? Eu não estou falando aqui em questão de excludência, mas eu estou falando aqui em questão fisiológica, biomecânica, cinética, funcional. Quando a pessoa nasce, qual é a primeira dádiva de uma pessoa? Qual é a primeira vitória de uma pessoa? O nascimento. Então, quando uma pessoa nasce, ela nasce com o seu determinado sexo. Órgãos genitais, vai maturar conforme aquilo, a produção hormonal, endócrino, enfim, parácrino, tudo vai ser relacionado a estrutura daquele corpo. Até o indivíduo se identificar como mulher ou como homem por querer ser, vai levar uma série de anos. E no primeiro ponto que a gente tem que tentar é a maturação. Não importa
se o menino quer virar menina depois, ele vai maturar como homem. Menor percentual de gordura, mais massa magra, maior densidade mineral óssea, mais capacidades físicas a desenvolver. Enfim, vai se maturar de uma forma masculina, mais forte, mais potente, mais ágil. Por quê? Porque é do perfil masculino. A gente não está dizendo que isso não é demérito de uma mulher. Uma mulher não é mais fraca porque a gente quer. Uma mulher não tem menos força porque a gente quer. Uma mulher é o perfil do gênero. Geneticamente é assim. Ninguém está dizendo aqui que é ruim ser mulher ou que é ruim ser homem, ou que é ruim querer ser mulher ou que é ruim querer ser homem. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Pelo amor de Deus, pessoal, abram a mente um pouquinho. Saiam daquela ideologia restrita de eu quero ganhar um espaço no cenário do esporte e azar do resto. Não é assim que funciona. Ninguém está dizendo que não, ninguém está dizendo que vocês não devem lutar contra aquilo que vocês querem de vocês, ninguém está dizendo que é feio nascer homem e querer ser uma menina. Não é isso, não tem nada a ver com isso. É simples e puramente fato. Nascer homem vai maturar como homem. Até começar a hormonizar feminino, tirar testículo, tirar o pênis e virar uma menina, maturou como homem. Teve toda uma estrutura de crescimento como homem. Até querer virar homem, maturou como uma mulher até o final dos processos que vai ensejar para que se torne um homem de verdade logo após nascer mulher. Então tem uma questão cronológica aí também que é extremamente importante nesse período de maturação, que vai trazer também uma diferença no desenvolvimento social e cultural. Aí depois, tudo bem, quando começa dentro desse desenvolvimento social e cultural a entender que não me identifico mais como homem, eu quero me tornar uma mulher. Tudo bem. Só que até lá, foram anos e anos e anos e anos e anos cheio de testosterona no corpo, bombando testosterona no corpo até querer virar uma mulher. Consegue virar mulher? Sim. Fica, às vezes, fica muito mais bonito que uma própria mulher hétero? Fica. Só que aqui, hormonização não pode ser confundida com aquilo que a gente vê pela imagem. Uma atleta trans, ela vai ser mais forte do que uma outra mulher. Porque ela não tem período menstrual. Ela não produz, ela usa exogenamente estrogênio, progesterona, estradiol ou derivados. Ela não produz testosterona. Mas pode até não produzir testosterona mais porque não tem mais os testículos, mas ainda produz alguma coisa que tem no córtex da glândula adrenal, zona reticulada, produzindo androgênios também, como uma mulher. Mas enfim, a gente olha a imagem feminina, mas ali veio uma estrutura masculina durante muitos anos. E vai se ter uma vantagem esportiva. Vai ter uma vantagem esportiva. Não tem como. A altura vai ser diferente. Se for um rapaz que virou mulher e alto, vai ser diferente no vôlei. O salto é mais forte, a velocidade é mais forte, a potência do saque é mais forte. É mais forte. Se vocês pegarem agora o histórico, cara, Google é a coisa mais fácil de vocês poderem olhar. Vocês entrem agora no Google ali e botam recordes quebrados na atualidade de modalidades esportivas por atletas trans. A diferença de uma atleta trans de 100 metros rasos, a diferença de uma atleta trans numa arte marcial. Teve uma recentemente agora, cara, acho que deve fazer uns 4 ou 5 meses atrás, que ela foi fazer uma luta de MMA com uma mulher, e a moça veio a óbito porque teve traumatismo craniano. Ah, mas essa luta está disposta? Não, não é disposta, né? Ela é feminina no querer ser, se tornou uma mulher, mas continua tendo a força, quase a mesma força de um homem. Matou a mulher. Matou. Se fosse uma outra mulher, não tinha matado. Poderia ter acontecido um acidente grave também, um chute no rosto, uma canelada, que pegasse certo no nocaute. Poderia, mas não é o mesmo impacto, não é a mesma velocidade, não é a mesma potência, não é a mesma força, não é a mesma densidade mineral óssea, não é o mesmo peso de impacto. Não é. Então, o pessoal que adere à fisionomia transgênera, o pessoal que gosta, que quer se tornar mulher ou homem, sendo do sexo oposto, não tem problema, mas você precisa entender que vocês mesmos vão acabar sendo um risco para as outras pessoas que estão próximas de vocês. Uma mulher que quer virar homem, entrar no esporte masculino, não vai dar, não consegue.
Aí vocês veem a diferença. No mesmo Google, vocês botam assim, ó, homens transgêneros. Era mulher, virou homem. Recordes quebrados. Nenhum. E se vocês observarem bem, não tem, é muito difícil vocês acharem mulher que se tornou homem e está em algum esporte de alta performance. Porque tem que disputar contra outros homens. E não consegue. Porque maturou mulher. Tinha o percentual de gordura de mulher, a estrutura morfológica de mulher, a estrutura fisiológica de mulher, percentual de gordura de mulher. E aí vai encarar em outros esportes homens. O cara que nasceu homem foi lá. Não consegue. Não consegue. Por mais que tenha uma carga hormonal muito grande, não é o seu estado fisiológico natural. E ainda digo mais para vocês que vão trocar de sexo, querem trocar de sexo, que pensam isso para vocês, e vai trazer felicidade para vocês, toca ficha, vai em frente. Mas cuidem anualmente fazer check-ups de exames, porque a carga hormonal que vocês utilizam é super fisiológica para a necessidade de vocês. Vocês não têm. A mulher que quer virar homem não tem como utilizar testosterona. A mulher que quer virar homem não tem como utilizar a mesma quantidade de testosterona que um homem. Quer utilizar uma forma de forma exógena, porque os efeitos colaterais vão ser maiores, assim como o homem que vira mulher não pode usar a mesma quantidade de estrogênio que uma própria mulher que necessita por uma questão oriunda do sexo feminino. Pode trazer algum problema futuro. Pode trazer algum problema metabólico, endócrino, moral, hormonal futuro. Então, cuidem também do próprio corpo de vocês, do jeito que vocês querem, mas também se mantenham indo no médico para poder cadenciar isso e vocês não terem questões patológicas futuras oriundas do uso do excesso de hormonização para poder fazer a troca de sexo e realmente de fato manter e perpetuar por esse sexo que vocês desejaram ter, porque vocês acreditam que deveriam ter nascido mulher ou homem porque gostam ou querem. E ninguém está julgando isso, tá? Então, vem os esportes. Essas pessoas, elas depois que elas fazem a troca de sexo, elas se descobrem, elas buscam por novos desafios. Algumas delas agora, nesse momento, vêm entrando nos esportes. Eu vou falar para vocês. A partir do momento em que uma trans, e isso é muito mais comum com mulher, tá? Com homem. O homem quando vira mulher. O homem quando ele vira e se torna mulher, ele descobre o esporte como também uma alavanca para sua vida, para satisfação pessoal, e começa a treinar com mulheres. Acaba também se destacando. Se destaca, a gente vê isso agora nos alguns esportes tentando fazer isso, e a gente está vendo algumas federações agora e confederações internacionais coibindo a participação de qualquer ser do sexo oposto no esporte dominante, no sexo real dele, porque é uma desvantagem muito grande. E aí, como eu falei para vocês, vocês não veem mulher virando homem querendo competir com homem, mas vocês veem homem virando mulher querendo competir com mulher. Para mim, isso é covardia. Porque no fundo, no fundo, tu sabe que tu tem vantagem. Nasceu homem, cara. Aí tu vai querer tirar o espaço da própria mulherada dentro de um esporte, mulherada que tanto luta para conquistar seu espaço. Aí tu vai lá, tem 1,90, 5% de gordura, voleibol. Dá um corte, saca na bala, pega na cara, quebra a cara do oponente, porque sacou uma bola. Cortou uma bola 100 km por hora, que é uma coisa que uma mulher não faz. Uma mulher, mulher, mulher não faz. Isso é covardia. Vai lutar contra uma outra mulher, mata. Isso é covardia. Vai correr 100 metros rasos com outras 7 raias, contra 7, 10 raias contra as mulheres, chega 2 segundos na frente. Isso é covardia. Se na primeira luta, no primeiro jogo, tu vê que tu já tá muito à frente das outras pessoas que estão contigo ali, não é porque tu é um fenômeno. É porque geneticamente tu tem uma predisposição diferenciada. Então, cara, o problema não é ser trans. O problema não é nascer homem e querer ser mulher. O problema não é nascer mulher e querer ser. Não tem, de novo, não tem nada a ver. O problema é se privilegiar de questões genéticas, morfológicas, estruturais e fisiológicas dentro de outros esportes, num gênero que não é o seu. De novo, quantos atletas vocês conhecem que nasceram mulheres, viraram homem e estão na alta performance? Me diz um aí. Bota no Google e acha.
Agora compara com o número de homens que viraram mulheres e estão querendo entrar no esporte de alta performance junto contra mulheres. Bota aí. Me diga a diferença. É fácil, né? É fácil nascer contigo entre as pernas, produzir testosterona, ter mais massa muscular, ter mais massa mineral óssea, ter mais força, ter mais tudo, e tu vai lá competir contra mulheres. Não, né, cara? Não, né? Não. Que bom que tu te descobriu como mulher, que bom que tu acha bacana isso, não tem problema. Mas agora tu chegar lá e competir com outras mulheres, sendo que tem uma vantagem física infinitamente superior, e não adianta dizer que não tem, tem sim. Não é o que vocês acham, não é o que vocês pensam, é o que o corpo diz, é o que a genética diz, é o que a literatura diz, e acabou. E não é só a ciência. Ah, uma coisa divina, porque a ciência duvida da coisa divina, não sei. Não tem nada a ver com coisa outra. Nasceu homem, tem perfil somatotipológico de homem. Ponto. Conseguiu se transformar em mulher depois, inclusive ficou muito bonita? Sucesso? Continua tendo genética de homem. Continua tendo a genética de homem. Pode falar fino, pode fazer o que quiser. É só olhar os resultados das últimas trans que entraram no esporte feminino. Os resultados são absurdamente superiores. Padrão genético. É justo isso? É justo? Eu, hoje, com 41 anos, agachando com 300 quilos, resolvi amanhã virar mulher. Aí entrar numa competição feminina, numa categoria absoluta, e agachar com 330. E a mulher do mesmo peso que eu agacho com 200. Aí eu digo que eu sou um fenômeno? Né? Que eu sou um fenômeno? Não. Não, cara. Fui 40 anos homem. Aí resolvi virar mulher agora. Aí minha voz afinou, meu cabelo aumentou, botei um silicone. Tirei a barba. Aí vou lá, faço um terra com 300. Enquanto tem mulher aí que... Ah, tem umas... fenômenos da vida aí, uma Jessica Butler, às vezes faz um teco com 280, mas igual não, ela é um fenômeno mundial. Aí eu chego lá e quebro todos os recordes dela, sem ninguém nunca ter me visto, mas eu virei mulher de um dia para o outro, né, do mês para o outro, e aí eu vou lá e quebro os recordes dela. E ela, para chegar onde ela chegou, ela tem que ser o fenômeno do fenômeno do fenômeno. Imagina, tem que ser o fenômeno do fenômeno. Eu simplesmente vou lá, tiro meu órgão genital, viro mulher e na primeira competição desbanco ela. Não é justo. É contraproducente não só para o esporte, a imagem do esporte fica arranhada. Então é mais fácil se formarem ligas de atletas trans, principalmente em esportes individuais, que aí fica mais fácil de ter uma quantidade maior de atletas. É muito difícil hoje a gente ter uma equipe de voleibol trans. Até porque todas aquelas trans que estiverem ali vão ter que gostar de voleibol. Vão ter que ter altura para voleibol. Então acaba, é por isso que fica difícil de incluir. Não é porque não querem incluir. É porque não tem demanda. Entendeu? Não tem demanda. Para ter uma liga de vôlei trans, tem que ter 3, 4, 5, 6 clubes com uma média de pelo menos 12 atletas por clube para poderem treinar. E aí dentro disso, se formar uma liga. Então é mais fácil a mulherada trans aí... buscar dentro de um espaço esportes individuais e criarem ligas individuais de determinadas lutas, a boxe, mixed martial arts, tênis, e aí começar nesse movimento, expandir mais para depois, lá na frente, vocês pensarem em algo mais em esportes coletivos, em algo que vocês consigam aí atingir maiores demandas. Mas a minha dica para vocês é que se vocês quiserem realmente praticar esportes de alta performance, porque vocês acham que tem todo o direito disso, é formar em ligas individuais. Tipo, jiu-jitsu, quero fazer uma liga de jiu-jitsu, ou uma liga de tênis, ou uma liga de mixed martial arts, uma liga de boxe. É mais fácil você arranjar 6, 8, 10 atletas trans no Brasil e fazerem essa primeira liga, do que vocês quererem se incluir em esportes coletivos, né, onde tem muita mulher, né, e infelizmente vai haver aquele preconceito, aquela mulher que vai olhar assim, pode ter até tirado o pênis e botado uma periquita lá, pode ser até mais bonita do que as mulheres que estão ali, mas tem mulher que vai se sentir incomodada porque vai saber que foi um homem, entendeu? Vai existir esse preconceito. Então, para evitar também que vocês acabem se estressando, né, por uma questão de preconceito de uma forma geral
e ela não está tão errada do ponto de vista dela, tu não está errado teu e ela não está errada dela. Então, são duas certezas diferentes. É muito fácil a gente falar o que é certo e o que é errado, sendo que o certo para uma pessoa pode ser certo, para o errado para outra, e aí, o errado, o certo é certo. Isso é uma incongruência absurda. Hoje é muito difícil a gente falar sobre isso. Mas para esportes de alta performance, a gente tem que entender o que é recreativo e competitivo. Se vocês quiserem, de forma recreativa, treinar, trabalhar, né, competir com outras mulheres, não tem problema. Agora, quando entra no perfil competitivo, é altamente, altamente excludente. E o corpo fala. O corpo fala. Fala através do resultado. Fala através do resultado. Não tem como... Tu não é muito mais rápida que as outras mulheres porque tu treinou mais, só porque tu treinou mais. Tu é muito mais rápida num 100 metros rasos que outras mulheres porque tu tem um perfil masculino. Pode parecer mulher, mas se tu treinar como elas, te suplementar como elas, mesmo que tu use estrogênio e progesterona, tu teve um corpo masculino. A probabilidade de tu aumentar mais massa muscular, diminuir percentual de gordura, o teu quadril é mais estreito, as alavancas elas são mais positivas para esses esportes, porque teve o perfil masculino, é diferente. Seu quadril não é mais largo. Não menstrua. Não bomba estrogênio, progesterona, estradiol. Não tem menopausa. É diferente. Não é demérito. Não é menos do que alguém por conta disso. Só que também chegar e entrar em esportes de alta performance com outras mulheres não é justo. Vai levar vantagem sim. Tu vai ter vantagem. E essa vantagem não é em detrimento do treinamento, do esforço físico. É em detrimento do padrão genético. É simples. Ninguém está dizendo que é horrível, que é feio. Mas é complicado botar uma mulher, um ex-homem, para competir contra mulheres. Não tem como, cara. Essa é a realidade, entendeu? Sinto muito. Né? Não quero deixar nenhum mal-estar aqui entre ninguém. Não estou dizendo que eu sou contra, a favor da opção sexual, que é diferente do gênero. Uma coisa é gênero masculino e feminino, outra coisa é opção sexual. Liberdade de escolha, total, sucesso, percepção de si e do próximo, é o que está faltando. Falta percepção de si e do próximo. Não tem problema a liberdade de escolha. Cada um faz o que quer. Cada um é como quer. Mas precisa ter noção e percepção de si mesmo e do próximo. Porque batalhas sociais nada tem a ver com auto-performance. Nada tem a ver com auto-performance. Batalha social é uma outra coisa. É para galgar um espaço dentro da sociedade. Galgar um espaço dentro do esporte, e principalmente altamente competitivo, com padrões genéticos diferentes... Daí não é a luta de vocês. Isso não é uma luta. Acaba sendo injusto com quem não teve as mesmas oportunidades. Quais foram as mesmas oportunidades? Produzir mais testosterona, nascer num corpo mais forte. Entendeu? Nada tem a ver com gênero. Tá, pessoal? Aliás, nada tem a ver com a opção sexual, e sim o gênero. Então espero que ninguém fique chateado aí, mas essa é a opinião. A gente não pode... comparar uma coisa com a outra, até a linha de treinamento é diferente, e se, a gente consegue exigir muito mais de um atleta trans, e aguenta mais, né? O corpo é mais preparado para isso. Então a demanda de treino muda, tempo de descanso muda, exigência muda, tudo muda. Né? Então eu espero que vocês entendam que não é por mal, mas realmente, infelizmente, não dá. Um atleta trans, masculino, virou feminino, disputar esporte feminino, não tem como. Tanto é... vocês veem aí, paradoxalmente, atletas, né, femininas que viram homens e não conseguem entrar no esporte de alta performance masculino, porque não tem como. Né? Dá para, né? Dá para ver a diferença. Né? Então, enfim, deixo mais... agradeço a vocês mais uma vez por esse vídeo. Peço desculpas se alguém não gostou da forma como me expressei, mas eu tentei ser o mais plausível possível, tentei ser o mais ético e coerente possível para não deixar ninguém chateado. Eu sou um cara livre de preconceitos, acho que cada um faz o que quer da sua vida, mas quando a gente fala de esporte, só rendimento, aí não tem gênero, gênero, masculino, feminino, não tem como a gente botar os dois juntos, vai ter mudança de rendimento, de performance, isso vai afetar as outras pessoas que estão ali e vai acabar causando um desconforto de forma geral.
E não é por uma opção sexual, ou por excludência, por preconceito, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas sim performance, performar. Tá, gente? Então, deixa um likezinho, vai lá no canal da Fisiwork, curte, Diário da Força tá aí também, para vocês poderem dar uma olhada. E espero que vocês também deixem outras recomendações de vídeos para que possamos fazer aquilo que for do meu domínio e vocês pedirem, eu conseguir explicar, ótimo. Se não for do meu domínio, posso tentar dar uma olhadinha e fazer um vídeo curtinho para, né, tentar ajudar a elucidar de forma didática. Né? Então, agradeço a vocês por mais essa atenção que vocês me dão e muito obrigado por tudo, tá, pessoal? Fica aqui, meu abraço para vocês, não esqueçam de ir lá na Fisiwork, né, dar uma olhadinha no material deles e também curtam os videozinhos aí no Diário da Força. Valeu, sucesso, muito obrigado. Yeah.